Eu sou Sérgio Amadeu, sou pesquisador de redes digitais, sou ativista da liberdade na internet. Eu queria convidar você para participar do Camping Digital do PT. Será um evento para discutir a internet, para discutir as questões tão importantes das redes digitais. Vão ocorrer oficinas e debates sobre comunicação, sobre privacidade, sobre como garantir o anonimato na rede, como assegurar a liberdade. É muito importante que você participe, você que é petista tem uma chance muito legal de encontrar outras pessoas e discutir como melhorar a comunicação nas redes digitais. Vem aí, um abraço.